can never ever find the right words. And there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl. So I can only say that it feels right. It feels right, it feels right, yeah. E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Natanael, trazendo mais vídeo do canal. E bom galera, estou aqui, né, trazer um vídeo aqui de Skywars. E velho, hoje eu vou tentar fazer um MLG block em 360 graus, velho. Vamos ver se vai dar certo, né? Então vamos para as partidas, mano. Beleza galera, eu vou pegar só o bloco, só velho. Já vou tentar fazer o MLG block, velho. Só vamos ver aí o que, que vai dar, velho, na moralzinha. Velho, na moral, nossa, acho que vai ser difícil, hein. Não sei, mas vamos ver aqui, mano. Salvamos, ó, salvamos aqui. Tá, vou subir um pouquinho, velho, pá. Aí, agora só virar. GG, mano. Nossa, consegui, velho. GG, mano. Nossa, ferrou. Mas eu vou morrer do jeito que... porque eu tô sem nada, velho. Na moral, mas... beleza, e esse aqui... pelo menos eu levo esse aqui comigo e deixo ele sem nada. Nossa. Beleza, galera. Estamos aqui mais uma partida, velho. Naquela outra partida lá, né? Você conseguiu fazer o MG Block 360, velho. Na moral, né? Nossa, nem me topa. Caralho, velho. Você é louco. Mas GGI, velho, essa partida aqui eu acho que não vou fazer não, porque, sei lá, é bem difícil fazer aqui, velho. Olha, aqui é bem difícil pra fazer, eu acho que nem vou fazer não. Tá, eu vou... deixa eu ver, ó, o carinha ali tá querendo rushar já, mano, moralzinha. Tá, deixa eu pegar esse aqui. Karma, ai, não, não, não. Nossa, salve aí. GG, mano, GG, burro. Karma. Ah, não, nossa. Tá, Karma. Mano, mano, eu tenho que ganhar essa partida aqui. Opa, agora nem pulo aqui, vira aqui e já joga pro Void, mano. Boa. Vai, trouxão. Tá, beleza, mano, ó, GGI. Mano, nem tô acreditando que eu consegui fazer aquele MG Block lá, nossa. Na moral, GGI. Véi, só vamos aqui, ó. Acho que ninguém chegou no meio ainda, hein. Boa, mano, boa. Tá, só vamos aqui já, ó. Opa, ó, quase. Se tivesse errado, já tinha MG Block ali de boa. GGI, mano, ó. Primeirão aqui no Fist, mano, ó. Tem um carinha vindo ali já, hein. Tá, vamos pra cá, tentar fazer um MG Block aqui, sim. Oh, ah, não, errei, velho, na moral. Sou um lixo, meu irmão. Tá, beleza, só vamos subir aqui, Rapidex. Boa. Mano, vamos pegar os itens aqui, ficar bem OP. Ah, tem um baú daqui, tá, cara, boa. Aí, acertei. Boa, mano, boa. Tá, opa. Tá, tem um cara, nossa. Tá, o cara tá dali, mano, ó. Deixa eu ver o que eu faço, mano. Oh, nossa, todo mundo agora tá aqui no meio, hein, ferrou. Ah, nossa, eu tô um lixo. Meu Deus, tá, ó, vou subir aqui que eu acho que ninguém pegou aqui ainda, hein. Tá, sobe, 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 sobe. Boa. Nossa, GG, mano, ó, um arco aqui, boa. Tá, ó, opa, ó o cara. Ah, falta só eu com ele, mano, GG. Ó o cara, velho, GG aí, falta só eu com aquele carinha ali. Deixa eu só me equipar aqui. Tá, mano, ó, o cara, ó, você tá com P5, P4, eu acho. Sei lá, mas GG aí, tá, vamos pular aqui, sim. Boa. Tá, mano, ó, o carinha ali, vamos tentar matar aí, velho. O último aqui, boa, Carmo. Querendo jogar flash mesmo, mano? Cê tá ligado? Cê tá ligado? Não, ó, vou sair daqui. Quase que eu fui pro Void, mano. Beleza, tá, só vem, boa, Carmo. Aí, GG, mano, nossa, na moral, GG aí, jogamos bem aí, mano. Então é isso, né, bora pra próxima partida aí, mano, que eu já volto. Beleza, galera, eu vou tentar fazer mais uma vez o MG aí, bloco 360, velho. Vamos ver se nem consegue de novo, velho, na moral. Eu acho que ela foi meio cagada, mas vamos ver se nem consegue. Se nem conseguir fazer esse aqui, vai ser muito foda, velho, na moral. Vamos aqui, boa. E agora, só virar, mano, só virar. Boa, boa, GG, mano, GG. Quase, nossa, quase que eu caí pro Void. Nossa, mano, meu Deus, eu nem acredito que eu consegui. Ah, o carinha já tá vindo ali e eu vou morrer porque eu tô sem nada. Mas GG, mano, eu tô aqui só pra fazer o MG mesmo, na moral. Caralho, mano, nossa, duas vezes que eu consegui. Nossa, meu Deus. Ah, jogo demais. Ah, não, errou. Tá, nossa, esse caminho está muito lagado pra mim, mano. Na moral, eu não sei se é Sky ou é o... é minha internet, aí, na moral, deixa eu correr. Karma, corre, corre. Corre, fião, corre. Tá, os caras tudo atrás de mim, mano. Na moral, não vai dar, não. Não vai dar, não vai dar. Não, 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 não. Ah, velho, na moral. Mas GG, mano, pra ele. Velho, nossa. Beleza, galera, estamos aqui mesmo na partida, velho. Estamos aqui no mapa ovocentrismo. Velho, na moral, vamos aqui pegar os itens aqui. Itens. Tá, já vamos pro meio aqui, mano. E tá lagando, velho. Nossa, meu Deus do céu. Se tiver lagando muito, desculpa aí, velho. Na moral, mas. Ah, velho, eu tô gravando assim bem rápido porque eu tô meio sem tempo, velho. Na moral, mas. Beleza aí.
Tá, ó, vem aqui, pegar isso aqui, já vou. Deixa eu ver, vou pro meio. Véi, meu Deus, que lag! Meu Deus, caralho, velho. Nossa, vai dar pra jogar essa partida aqui não, velho, na moral. Tá, velho, deixa eu pegar os itens aqui do meio. Tá, nossa, meu Deus, nossa, tá lagando pra caralho, mano. Nossa, vai ficar, o vídeo vai ficar uma merda. Tá, vem, deixa eu pegar mais itens aqui. Ah, vem nada, velho, na moral. Tá, deixa eu. Ó, tem um carinha fazendo, rushando ali. Né, vai lá também. Nossa, meu Deus. Tá, vem aqui. Ó, vou pegar resto, pegar mais um restinho aqui. Boa, matei os dois, aí GG. Véi, na moral, dublou kill aí, né? E, véi, nossa, nem tá bem fortinho, mano. Cê é louco. Tá, ó, tem três na partida, hein? Ainda. Tá, tem... Os caras tá tudo lá no meio, que eu acho, hein? Tá, só lá pro meio. Eu acho que nós já dá pra acabar a partida logo, logo aqui. Tá, ó, falta dois, hein? Só esses dois. Nossa, esse lag desgramado, velho. Na moral. Que raiva. Ah, falta só eu e esse carinha aqui. GG, karma. Karma, beleza? Nossa, olha o lag, velho. Meu Deus, tá. O cara vai fugir ali. Ah, GG, mano. Nossa, na moral. Nossa, mano, tá lagando demais. Você é louco. Mas então, galera, esse foi o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado aí, velho. Se você gostou aí, né, deixa seu like aí. E, velho, na moral, não acredito que eu consegui fazer o MG lá, velho. Na moral, foi bem difícil mesmo aí. Mas GG aí, né? Espero que vocês tenham gostado aí, né? Então é isso, né? Valeu, falou e fui! Michael.